Shirobu Sensui é ex-detetive sobrenatural e criou aversão pelo ser humano depois que viu o lado maldoso do homem. Para se vingar, a aventura é o que liga os dois mundos para a passagem dos monstros. Ao saber da história de Sensui, através de Koema, Yusuke e a turma resolvem entrar em ação. Nesse momento, Sensui ataca o apartamento de Yusuke. Como é que vai, chefe? Conforme fiquei sabendo, você não é mais o mesmo. Você está enganado. Eu apenas acordei para a realidade. Você vai parar. Inútil! O ataque de Dark Angel. Versão brasileira. Audio News, Rio. Agora sim, a luta já vai começar. Eu ouvi falar que é forte, mas tenho que ver com os meus próprios olhos para acreditar. Já começou. Não. Não. O que está fazendo? Se eu te deixar aqui, você vai morrer. Mas por que é que você está fazendo isso por mim? Eu juro que eu não compreendo. Você já esqueceu que eu queria matá-lo? Eu não faço isso por vontade própria. Por favor, alguém precisa ir buscá-lo imediatamente. Tá, tá legal, mas quem? O Abara? Por quê? Explica isso direitinho. Eu te peguei! Miserável! Acorda, Yusuke Uramesh! Dá logo um soco mortal nele! Tenho certeza de que lancei toda a força que tinha dentro de mim. O meu ataque não o atinge de jeito nenhum. Parece uma mola. Mas que droga. Esse adversário é muito difícil. Ele não para e nem se esquiva do soco do Yusuke. Permanece firme no seu sistema. Muda o curso do soco do Yusuke e ataca. Isso mesmo. Isso se chama Leishuken. Leishuken é o golpe que usa os pés para atacar. A metade da parte superior do corpo se protege do ataque e ele revida usando um chute para despedaçar o inimigo. Para conseguir dar esse golpe, a pessoa precisa ser muito bem preparada e treinada. O golpe Leishuken é proibido nas competições que existem por aí. Não deixe Quavara ficar sozinho. Não está sozinho, estão todos juntos. Ele é a pessoa que Sensui estava procurando para poder destruir a barreira. Hã? Quer dizer que o objetivo de Sensui é capturar Quavara? É isso aí, o único objetivo de Sensui é justamente capturar Quavara. Oh, o que foi que você disse? Onde ele está? Está ali, ele! Cuidado! Cortana, abaixe-se! Ele de novo?
ver. Eu uso o golpe Leshuken, mas com um detalhe. A partir da fusão de Leshuken com a energia espiritual, criei o golpe Leiko Leshuken. Ah, o quê? O golpe Leiko Leshuken? Sensui, durante esses 10 anos, você se educou muito. Eles vão fazer o que planejaram. Botan, dá uma olhada aqui. Hã? Ele é forte. Toma! E o copinho! Cuidado! Deixar que eu vou. Queira ou não queira, ele é meu irmão. Botan, cuide bem direitinho de Mitarai. Hã? Caramba! Voou pro outro lado, pra bem longe. E atingiu o apartamento do Yusuke. Desde o princípio. O alvo não éramos nós, entenda isso. É verdade. Ai, socorro. Botan, Mitarai e minha irmã estão lá. Vamos lá! Droga! Kuwabara! O que é? Mestra Genkai, Koema, cuidem da turma. Yusuke! Eu vou acabar com ele agora. Vai acabar comigo? Essa brincadeira não tem a menor graça. Eu estou falando sério. Vai simular alguma coisa. Pensa que vai ser fácil? Mas como? Ele pode me ver na velocidade em que eu estou. Esse movimento não está perfeito. É melhor você treinar e começar do básico. É alguma coisa muito estranha. O que aconteceu aí? Olha, eu estou vendo muita fumaça. É verdade, olha só. Então, vamos lá, porque o bicho agora vai pegar. Miserável. Eu preciso dar um jeito nos pés dele. Thank you.
Não liga, eu tô bem. Mas... Me faça um favor, Keiko. Avise Yusuke para impedir Kuwabara de agir contra o inimigo. Por quê? Porque o inimigo está procurando o Kazuma. E ele é muito precipitado e age sem pensar. Depressa, senão ele pode ser pego pelo inimigo. Pode deixar comigo, tá? Por favor, Keiko, vai rápido. Eu vou depois, tá bom? Tá bem. Eu conto com você. Escuta aqui, Sensui. Dessa vez você não vai escapar. Toma! Não fique com medo desse golpe. Você tem o Leikou Hadouken para acabar com ele. Yusuke não é bobo. Ele sabe que enquanto não der um jeito no golpe de chute, vai ficar difícil para ele. Eu vou rasgar os músculos e quebrar os ossos. Toma, picota! Sou o guerreiro do amor, a ressurreição de Kuwabara. Ah, Kuwabara! A minha chance é agora! Eu vou lhe mostrar a minha super espada! Ótimo. Assim posso verificar se você realmente é a pessoa que eu estava procurando. Ah, o que que há? Essa espada não, é um antigo Leiken! Não é a força dimensional. Ele ainda não está sabendo manifestá-la. Agora vai! Kuwabara! Meu Rosnet pode pegar o golpe dele. Está acontecendo aí? Isso? O que está acontecendo aqui? Será que é uma briga? Tem coragem de manusear esse chicote aqui? Ele é esperto. Agora entendo por que quis lutar no meio da cidade. Tá aqui. Um momento é o ponto. Ué, espera.
Espera aí. Por acaso é você o meu adversário? Se você não quer ficar ferido, acho melhor que você me acompanhe. Mas o que é isso que eles estão fazendo? É, acho que vão brigar aqui no meio da rua. Eles têm o objetivo de acabar com tudo. Não seria bom para mim me separar do pessoal agora. Por ela! Por ela! Não se aproxime! Ele está pensando o quê? É verdade! Não é possível! Bill! Bill, por favor, fala comigo! Ai, que bom! O que houve, Keiko? Sabe o que é, Kurama? É que o Kuwabara está correndo perigo. Agora você não escapa. Danado, seu moleque, o que você está fazendo aqui? É um perigo ficar brincando num estacionamento. Onde já se viu? Anda logo, vai embora! Mas onde é que ele se meteu? Ele não está nesse andar. Onde é que ele está? Mas que sensação horrível! Eu estou num território. Ah, seu moleque, foi você quem fez isso? Já chega de brincar de pique-esconde. Vamos pôr um final nisso agora. Qual? Onde é que você está, Kuwabara? Ele não vai fugir. Vem cá! Droga! Esqueci de controlar o tiro! Mas será que você ficou maluco, Yusuke? Esse tiro que você deu vai explodir aquele carro! Não, não! Ei, Lamesh! Eu vou morrer! O meu tiro Legan e aquela bola se chocaram e vão em outra direção. Eu não acredito no que eu estou vendo. Ah, que ódio! Ele vai me pagar! Yusuke! O que você vai fazer? Eu sei lá. Eu vou fazer qualquer coisa. Eu vou salvar o Kuwabara. Eu preciso fazer alguma coisa. Eu não posso. É ficar aqui parado como se fosse um pastel. Eu não sou um covarde, Keiko. E fui! Ah, eu vou morrer! Kuwabara foi raptado pelo inimigo. Yusuke saberá tirá-lo dessa situação? Faltam só 2 dias para o portão das trevas se abrir. Como foi
foi deixar que Kuwabara fosse raptado. Você não está mais junto. Tudo vai se acabar. E a nova força de Kuwabara foi usada por eles. Rápido, Yusuke! Próximo episódio, a perseguição de Yusuke. Ei, pensa no grito!割れた鏡の中映る君の姿泣いている泣いている襲い月夜なぞる指誰を呼んでいるの消えた恋の背中何度でも何度でも君の窓を叩くから